Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia, e hoje, você irá conhecer a origem de Nanaue, o poderoso Tubarão Rei. O Tubarão Rei surgiu na revista Superboy Volume 4, número 0, de 1994. Mas sua história de origem só seria contada na revista Superboy número 9, e expandida durante a revista Aquaman Sword of Atlantis. A verdadeira história do Tubarão Rei é um mistério. Alguns personagens acreditam, por exemplo, que ele seja um humano modificado da Terra Selvagem, que no futuro evoluiria para se tornar um dos homens do universo pós-apocalíptico de Kamandi, o último garoto da Terra, enquanto outros personagens afirmam que, na verdade, ele é o filho do Rei de Todos os Tubarões, uma espécie de divindade chamada Deus Tubarão. Sendo assim, é necessário analisarmos com calma para descobrir qual de fato é a sua verdadeira origem. Originalmente, o Tubarão Rei era um gigantesco assassino chamado Nanaue, que aterrorizava as vítimas nos mares do Havaí, ordenando para que os banhistas jamais entrassem no mar. Aqueles que ignoravam as suas ordens eram brutalmente atacados e devorados vivos. Assassinando diversas pessoas, o monstro atraiu a atenção do FBI e organizou uma mega operação comandada pelo agente Sam Makoa para conseguir neutralizá-lo, começando uma caçada pelo Tubarão Rei. Assim, Makoa veria seus homens serem massacrados pela poderosa mandíbula do nosso vilão de hoje, mas felizmente, com muito custo e muitas armas, ele conseguiu capturá-lo e mandá-lo para a prisão. Entretanto, o nosso personagem não continuou por muito tempo na cadeia, e logo, acabou sendo libertado por uma organização chamada Dragões do Silício, que pretendia usar os poderes da fera para cumprir os seus nefastos propósitos. Mas, o Tubarão Rei recusou a proposta, e faminto, devorou completamente com extrema fúria os seus salvadores. Livre, o Tubarão Rei voltou a aterrorizar os mares do Havaí, realizando diversos assassinatos. Porém, o que ele não imaginava é que isso levou direto ao encontro do poderoso Superboy, que estava aproveitando algumas férias no Havaí. Impedindo que o Tubarão Rei matasse uma jovem, o Superboy ficou espantado com aquela estranha figura, e logo conheceu o agente Sam Makoa, que ainda que não acreditasse na lenda de Nanaue, contou toda a história para o nosso jovem herói. Agora sabendo do verdadeiro potencial daquela ameaça, o nosso herói de hoje decidiu lutar contra aquele vilão e o levá-lo direto para a cadeia, entrando em rota de colisão contra aquela poderosa ameaça. Assim, um intenso e árduo combate se inicia na costa do Havaí, que termina com, após muito esforço, o Superboy conseguindo utilizar a sua visão de calor para atacar um ponto de vulnerabilidade no monstro, conseguindo dessa forma finalmente derrotá-lo. Mas essa não seria a última vez que veremos o Tubarão Rei em ação, pois logo, o poderoso filho do Deus dos Mares seria convocado por Amanda Waller para integrar a iniciativa Esquadrão Suicida. Recebendo um cinto explosivo para caso não seguisse as ordens de Amanda, o nosso personagem se aliou ao agente do FBI Sam Makoa, ao Superboy e a outros vilões regenerados do Esquadrão Suicida, como o Capitão Boomerang e o Pistoleiro, para assim finalmente poderem derrotar os nefastos Dragões do Silício. Atacando com força total o quartel submarino da organização, o Tubarão Rei massacra diversos soldados com extrema facilidade, usando seu vasto poder. Até que subitamente, o vilão é atacado por sua parceira Nocaute, que danifica o seu cinto, provocando uma gigantesca explosão que colocou toda aquela instalação abaixo, causando a presunção de morte do Tubarão Rei. Mas logo seria revelado que na verdade ele sobreviveu e passou a retornar a dificultar a vida do Superboy em inúmeras ocasiões. Numa dessas, o Tubarão Rei acabou indo para a Terra Selvagem e por conta disso, o Superboy passou a de fato acreditar que ele fosse um homem animalesco que vinha daquela terra. Lutando mais uma vez contra o Tubarão Rei, o Superboy mais uma vez conseguiria derrotá-lo, mas acredite, o Tubarão conseguiu escapar novamente. É importante mencionar que, embora o Superboy acredite que ele seja o resultado de uma mutação, Nanaue possui uma mãe,
e cuidou dele desde seu nascimento para que no futuro pudesse reivindicar o trono de seu pai como o novo rei dos tubarões. Além disso, segundo um relato da própria mãe do personagem, ela havia de fato se relacionado com o deus tubarão, e do seu amor deu algum fruto o nascimento do seu filho Nanaue, que viria a se tornar o tubarão rei. Conforme mostrado na minissérie Aquaman Sword Atlantis, de fato o Tubarão Deus existe e está intimamente ligado com nosso personagem, inclusive o concedendo alguns conselhos espirituais. Nessa série de revistas, um outro ponto interessante é que o Tubarão Rei acabaria também se tornando o novo parceiro do Aquaman, auxiliando o herói em diversas missões. Mas, quando o Flash voltou ao passado para salvar a sua mãe, o universo da DC Comics foi reformulado, com o Tubarão Rei sendo reintroduzido na cronologia dos Novos 52. Nessa nova versão, Amanda Waller era uma agente especial que ouviu rumores de existir um certo Deus Tubarão em uma ilha deserta. Destinada a capturá-lo e ter aquele poder para si, Amanda e um grupo de soldados conseguem derrotá-lo e o aprisionam debaixo de seu quartel-general em um cofre com segurança reforçada. Antes de deixar o local, Amanda logo percebe que na água existiam diversos bebês tubarão, que um dia poderiam ter a mesma força de seu pai. Destinada a ter aquele poder para o seu país, Amanda Waller pega um desses bebês para treiná-lo, para que ele crescesse e se tornasse um poderoso agente do governo americano, membro de uma novíssima formação do Esquadrão Suicida, liderada pelo Pistoleiro, ao lado da Arlequina, do El Diablo e de alguns outros personagens. Mas o ponto principal para a mitologia do Tubarão Rei é que em Novos 52 Esquadrão Suicida número 26, finalmente tivemos a confirmação que ele é sim o filho do Deus Tubarão, quando todos os detalhes sobre a origem do nosso vilão de hoje foram revelados. E assim, o Tubarão Rei foi forçado a entrar em um intenso combate contra o Tubarão Deus, o seu pai. Derrotando seu pai, o Tubarão Rei chegaria eventualmente a se tornar até mesmo líder da nona tribo de Atlântida, após a morte do soberano desse povo, se destinando a um dia conseguir tomar o poder do Aquaman e se transformar no poderoso Rei de Atlântida. Entretanto, essa sua tentativa foi frustrada, pois Amanda Waller e seu esquadrão suicida tentaram explodir com uma bomba nuclear Atlântida. E assim, o Tubarão Rei foi forçado a se unir ao Aquaman para defender todo o povo submarino contra aquela nefasta ameaça, lutando dessa forma com extrema fúria contra um dos membros peso-pesados da equipe, o poderoso Crocodilo. Ao longo de sua trajetória, o Tubarão Rei também já foi capaz de enfrentar inúmeros heróis, como na vez em que lutou contra o Superman, ou na vez em que ele lutou de igual para igual sozinho contra todos os Jovens Titãs. Sendo um dos vilões mais poderosos do universo da DC Comics, o Tubarão Rei possui super força, super resistência e, principalmente, possui uma poderosa mandíbula, com dentes super afiados, capaz até mesmo de ferir super seres. Aparecendo em algumas mídias, o Tubarão Rei está presente na série animada da Arlequina e na série de TV The Flash, onde a sua história de origem foi drasticamente reformulada, e por fim, também aparece no filme animado Liga da Justiça Sombria - Guerra de Apocópolis. Mas e você, jovem herói? Você também é um fã do Tubarão Rei? Se você gostou, clica na manopla do YouTube e deixa aquele seu super like. Para mais vídeos, se inscreva em nosso canal e se torne você também um herói de hoje. Esse cara Plash. Eu já fiz um vídeo de origem do John Constantine, também fiz uma origem da Arlequina, e você pode acessá-los clicando nos vídeos que estão aparecendo agora na sua tela.